Salve, salve, amigos! Sejam todos muito bem-vindos, muito boa noite, 23 horas, 7 minutos. Buenas noches, mi parelha, bem-vindo. Seja bem-vindo à TV EBR, KEF 095 e Eduardo González. Hoje é a grande final do FLA Super Cup, exato. A grande final de lo FLA Supercar. Estamos em lo Qualify. Você pode ver lo Savitar por enquanto com la pole position, seguido de perto de 007. Vamos colocar a classificação, colocar para você a tabla de classificação. Aí está. Hoje estes pontos cesseram e qualquer um pode ser lo campeão. Quem levar é o campeão. Exato. Hoje o piloto que vencer a corrida é o grande campeão, meu amigo, minha amiga. São 23 e 8. Mistura, tudo bem? Você está legal? Perfeito, meu misturinha. Então vamos que vamos. Daqui a pouco aí que eles finalizarem o qualify, vamos dar início. Classificação, seguro mais um pouco aqui para você, para que você possa acompanhar aí conosco. Agora eu vou tirar, tirei a... Isto. Vamos começar a girar aí para que você veja os participantes da noite. Godzilla, Will Dotar, Estilo, Red Sean. Aí está Red Sean. Girando, girando. Condor. Aí está Condor. James. Olha aí, James. Kaiser. Daistig. Savitar. Pablo. M. Moraes, olha aí um brasileiro na parada. M. Moraes, tá aí um brasileiro representando aí o Brasil. Hoje temos dois brasileiros, mas é sempre bom ter aí um brasileiro representando o Brasil. Tá aí o M. Moraes. Red Sean, pole position. Tá aí, por enquanto Red Sean, M. Moraes, ele é o segundo. 007 cai para a oitava posição. Por enquanto larga o oitavo, são três voltas de qualify. Eles estão aí na derradeira volta, finalizando o qualify. Damos grande início a essa grande final do FLA Supercar. Olha aí, finalizando o qualify, o chat está aberto. Você pode participar comigo, me ajude a fazer essa transmissão. Olha quem está conosco, rapaz, o nosso grande Bissau. Boa noite, JJ, todo o pessoal vendo a corrida aqui no plantão. Forte abraço, tamo junto, Bissau, grande abraço. Aí o Red Sean acaba caindo para a segunda posição, por enquanto aí,
vai caindo para largar em segundo o Redson. Jorge Suazo, saludos cordiales desde Colômbia, Forza SLX. Um grande abraço, Jorge Suazo, direto de Colômbia. Mistura, tem um fundo musical para nós aí, mistura. Então se tem, solta para nós. É isso aí, galera. Finalizado o Qualify, final FLA Supercar. Seja muito bem-vindo, meu amigo. Seja muito bem-vinda, minha amiga. Vamos agora para o resultado do Qualify. Vamos ver quem vai largar em primeiro, quem vai largar em segundo, quem vai largar em terceiro. A grande final, a pista é Monza, o carro é bom, Ferrari F40. A noite promete demais. Vamos lá, nas casas do 1,40, nós temos aqui, ó, 007, temos o Red Shone e só. Larga na primeira posição, 007, 1,40, 382. Sai em segundo, Red Shone, 1,40, 890. E em terceiro, sai Pablo com de estilo 1,41,208. Em primeiro sai o 007. Em segundo sai o Red Shone, os dois únicos pilotos da marca do 1,40. E em terceiro sai o estilo 1,41,208. Dentro de instantes, a largada para a grande final do FLA Supercar. Preparam, eu repito pra você, a classificação, mas de hoje pouco importa a classificação, qualquer um desses caras podem ser o campeão. Da Stig, Savitar, 007 Moraes, Vidotor Martínez, Condor Kaiser, estilo Jason, Pablo Godzilla, Red Shone, James. Do Brasil, M. Moraes e 007, vale a sua torcida, salve, salve SBR Roger, aquele grande abraço, obrigado pela presença, galera da Escuderia Brasil, Roger, Herbie, Brutão, grande abraço a todos aí, galera da Escuderia Brasil, grande Bissau, tá lá no plantão, mas tá acompanhando a gente, aquele abraço Bissau, quem também está conosco é New85, hein? 85, galera, e em breve de volta a World Series, e o novo símbolo da World Series foi confeccionado por ele em 85. Saludos, vaqueiro. Davi Gomes Ortega, boa noite, Jota. Aquele boa noite, Davi. Saludos, James e Savitar. São 23 horas e 16, 11 e 16 no Brasil, na América Central, no México, na Colômbia. São 8 e 17. SMX Bodo Martínez, anda desaparecido, tchá, tchá, tchá. De 5 segundos. Lembrando que
Estamos transmitindo em 1080p, meu amigo. Clique nos três pontinhos e veja a imagem mais bonita. Por que somente 12 pilotos, Jota? Porque somente 12 pilotos se classificaram para a grande final. São os 12 melhores. Boa noite para Diego Ron. Ah, top de 5 segundos. Vamos arrebentar com essa próxima WS, com certeza. No início de outubro, meu amigo, a primeira semana tem a classificatória. Após a primeira semana, o início das competições. O Lord Series Season 5. Vai ao top de 5 segundos, mistura. Eu estou pronto. Vamos iniciar a grande final da FLA Supercar. Vamos lá, deixa eu virar para o meu cockpit. Vamos iniciar. Temos dois brasileiros representando o Brasil. Um brasileiro saindo na ponta. Ele, meu amigo 007. Vamos lá, um. 2, 3 e valendo! Grande finalíssima da FLA Supercar. Saiu na frente ele, 007. A pista de Monza é direta, não tem hairpin, não tem variante. Tá aí já o 00 pela Dibiasuno. Vem trazendo Red Sean na segunda posição. Daí Red Sean na segunda posição. Segunda variante, freada forte. Os pilotos ali se respeitando. Vai chegando o Savitar. Balançou Red Sean, perdeu o traçado. O brasileiro 007 vai indo embora. Presta atenção no 00. Ele pode ser o campeão. Trazer para o Brasil a taça do FLA Supercar. Olha mais um brazuca aí, meu irmão. M. Moraes é o nome dele. Vai chegando na quarta posição. Em terceiro nós temos ele, Estilo. Tá ele aí, Forza Latino América. Estilo é o nome do Jopitoto. Olha aí. Eles vão passando ali pela Ascari. Vão entrando na parabólica. Eu vou girar. Sétima posição, Wildotor. Sexto, Savitar. SMX Kaiser, bem-vindo aí, escuderia mexicana, patrocinador oficial da TVBR. Nona colocação da Stig, bem-vindo por fora da Stig. Vai mergulhando pra cima do Kaiser, deixou esparramar o carro Kaiser ali, voltou. Vem tentando inverter a situação da Stig. Disputa pela oitava posição, é a grande final do FLA Supercar. Qualquer piloto pode ser o campeão. Quem ganhar a corrida é o campeão. O piloto que levar é o grande campeão. Vai por dentro da Stig, vai ficando por fora o Kaiser. Mergulhou ali da Stig, assume a oitava posição, balançou o Kaiser, ficou ali na frente. O Savitar está disputando posição. Pablo ficou por dentro. Manteve a quinta posição. Savitar veio por fora. Olha o da Stig e o Doutor ali se tocando. Os caras são da mesma equipe, meu parceiro. Olha aí. Três carros aí. Primeira de Lesmo. Não vai caber. Mergulhou o Kaiser.
passou o Windotor que escapou. O da Stig perdeu a posição. Agora é o oitavo colocado da Stig. Eles vão iniciando aí a descida da Del Serralho. Eu acho que acabou a pilha, hein? Acabou a pilha do da Stig, hein? Meu amigo, de repente desconectou tudo ali. Ele foi direto no muro, hein? Vamos lá. Primeira posição, ele. O homem do momento. 007 vai escapando na primeira posição. Podendo trazer para o Brasil o título. Segundo colocado. É o costarriquenho. Redshawn. É o Forza Latino América, Redshawn. No nosso chat. Davi Gomes Ortega, saluda amigo meu, top transmissão, graças Davi. Eduardo Gonçalves, Bodo Martínez, o Bissão. Lembrando dos passarinhos, Wesley Lima, o nosso grande Bazinga. Seja muito bem-vindo, Bazinga. Dando uma risada ali, dizendo boa noite a todos. E aí, mano, JJ, beleza? Beleza, Bazinga. Seja muito bem-vindo, um grande abraço para a galera da Rage Dragon Sports. Aí a grande final do FLA Supercar. Quarta posição, temos outro brasileiro aí, o M. Moraes, que vai ali, parece que começando a dar uma pressão no estilo. Ali atrás, se pegando, tá o Savitar e o Pablo. Vamos acompanhar aí o Savitar e o Pablo. Savitar, um piloto mexicano. E o Pablo, um piloto colombiano. Disputa pela quinta posição. Olha aí, tem mais gente disputando posição ali na frente. Vamos acompanhar a quarta posição, estilo. Estilo e Remy Moraes. Remy Moraes na terceira posição. Mais um brasileiro aí na parada. Eles vão ali terminando a parabólica, vão dando entrada na reta dos boxes, o circuito é Monza. O carro, essa maravilhosa Ferrari que você está vendo. Olha ali o Moraes tentando manter a posição, eles estão no limite de pista. Vai ali tentando pegar o vácuo dele ali, o estilo. Lembrando que não tem variante, meu amigo. Olha aí, ó, vamos passar direto, ó. Passaram direto, não tem variante. Puxou para a linha de dentro, tem que tomar cuidado. Essa curva é meio traiçoeira, senão acaba escapando indo lá fora. Freada forte, segunda variante. M. Moraes vai fechando a porta, inverteu ali o estilo. M. Moraes vai ficando pelo lado de fora, se der o lado de dentro fica fácil. Nem o lado de dentro, nem o de fora. Olha aí o estilo, vai perseguindo ele ali de muito perto. Deixa eu dar uma chegada aqui no nosso chat. O Bissau tá dizendo, a cantora Corona, primeira brasileira a bombar no cenário Eurodance. Muito bom de ouvir, mandou bem mistura. É. O senhor Papa Jorge. RDE na área, um grande abraço aí a toda a galera da Rage Dragon Sports, a turma do Bazinga, a galera do Braddock, o pessoal do Major, a turma do Papa Jorge. Grande abraço aí a galera da RDE. Aí temos um brasileiro, senhores. Qualquer um dos pilotos podem ser o campeão. Qualquer um deles. Foram 12 pilotos que se classificaram para a grande final. E hoje na grande final, quem vence a corrida leva o título. E nós temos aí um brasileiro na frente, o 007, o homem do momento. Vamos girar o grid. 12ª e última posição da Stig. La 12ª e última posição lá da Stig. 11º, Condor. Aí está Condor. Opa, o Condor tá dando. Quase foi lá fora. Mas acabou perdendo o traçado, hein? Acabou perdendo o traçado aí o Condor.
O Condor ali passou o James, ó. Vamos lá. Vamos girando. Décima posição, James. É James Cosmos. Luísa Rios, deixo um saludito para a da Stig. Ok, Luísa Rios, ela deixa um saludito para da Stig, o grande Davi Gomes. Davi Gomes Ortega. Olha aí, eles descendo até o Serralho. Nona posição, Pablo. Aí está Pablo. Deixa eu dar uma chegada aqui no nosso chat. É isso aí, a galera da RDE marcando presença. Oitava posição, Godzilla. Tá aí o oitavo colocado, Godzilla. Oitava posição. A corrida vai ser uma corrida bem rápida, pessoal, porque não tem aqui essa primeira variante. Então, olha, os tempos de volta são bem mais rápidos. Sétima posição, Kaiser. Metade de 32, 15, 16, 16. Quando estivermos na 16ª volta, nós vamos acompanhar aí os pneus, como que a galera tá de combustível, se alguém vai ter que parar ou não, ok? Assim que estivermos aí na 16ª. Quinta posição, Will Doutor. Daí o doutor, eu vou começar a colocar o painel. Põe o painel pra galera curtir. Quinta posição, Savitar. Salve, salve, quem acaba de chegar no nosso chat é ele, Roger Fênix. Roger, que também é comentarista, também comenta aqui na TV Esportes Brasil. Obrigado pela presença, Roger. Satisfação muito grande. Seja muito bem-vindo, meu parceiro. Bazinga. É o Wesley Lima. E aí, JJ, quando iremos dividir umas retas de novo? Rapaz, eu tô precisando mesmo, viu? Tô dando umas treinadas aí. E eu tô querendo aprender mesmo correr nesse Forza aí. Jogar não, isso é correr. Eu tô querendo aprender a correr nesse Forza. Né? E na primeira posição, trazendo o título pro Brasil, tá ele aí. Quem é, meu amigo? Bond. O James Bond. Tá ele aí. 007. Ele não cansa de ganhar títulos. Tá ele aí. Vamos torcer pro brasileiro. O narrador tem que ser neutro. Mas, meus amigos, é Brasil. O 007, neste momento, ele é Brasil. Então vamos torcer para o Brasil. Segunda posição, Redshone. Redshone. É Forza Latinoamérica, é Costa Rica. Põe as informações aí. Isso, põe. Isso, muito bem. Muito bem. Tá aí. Redshone, por enquanto, na segunda posição. Redshone é Costa Rica. Tá ele aí. Redshone. Terceira posição, Estilo. Tá aí o Estilo. O M. Moraes estava na terceira posição, acabou perdendo ali a posição pro Estilo, agora segue em quarto. Na quarta posição, ele, M. Moraes, mais um brasileiro aí. Quinto colocado, Savitar, piloto mexicano. Olha ele aí, Savitar. Hello, piloto mexicano. Um grande abraço na escuderia mexicana. We are different. Sexto colocado, o doutor. Olha aí, o doutor. E nós vamos mostrando informações para você. O que é que tem de interessante aí, mistura? Fora o painel, bota a telemetria aí. Interessante. Põe aí. Tem impulso. Tem tudo, dano. Põe o dano, vamos ver como é que os caras estão de combustível. O combustível ainda tá tranquilo. Suspensão.
temperatura dos pneus, fricção, deixa a temperatura dos pneus aí pra galera ver, se bem que todos eles vão estar com os pneus aí extremamente em alta temperatura. Suspensão, dano, telemetria. Aí, deixa a telemetria. Sétima posição, SMX Kaiser. Olha aí o Kaiser. Opa! Opa, tem disputa ali atrás, hein? Oitava posição, Godzilla. Olha ali, Condor e Pablo, hein? Condor e Pablo. Pablo por fora! Perdeu a freada ali. São os três pilotos da FLA, hein? São os três pilotos da FLA. Ah, meu Deus. Está Condor chileno. Conta para Pablito. Conta Godzilla. Três pilotos Forza Latinoamérica disputando uma única posição, hein? Olha, meu amigo. Ficou por dentro o Godzilla. Ih, esse Godzilla aí tá devagar. Não tá assustando ninguém, não. Ficou por dentro ali. Já veio o Condor por fora. Pablo foi mais lá fora ainda. Ele ameaça voltar. Tá vendo que o Condor tá no vácuo. Lá atrás ficou o Godzilla. Não assustou ninguém. Rodrigo Dracarys. Opa, Jota. Cheguei. Um abraço. Grande abraço aí, Rodrigo Dracarys. Galera da equipe Gaviões de Automobilismo, que também retornam junto com a World Series em outubro. Grande abraço aí, Dracarys. Gosto sempre de repetir. Manda um abraço lá pro Gordão. Um abraço pro Brunão e um abraço pro Alemão. O Roger dando ali aquele boa noite a todos. O Francisco Maverick, amigão. Tá conosco. Salve, salve, grande Francisco Maverick. O nosso grande Maverick. Seja muito bem-vindo. Satisfação. Boa noite, Jota. Boa noite, pessoal. Boa noite, Maverick. Seja muito mais que bem-vindo à nossa transmissão. Obrigado pela presença. O Condor vai ali tentando acompanhar. Já estamos na nona volta. 16 vai ser metade. Mas, turma, já dá pra gente ter uma ideia. Vamos começar a fazer conta. Vocês gostam de fazer conta? Eu adoro fazer conta. Vamos lá, eu gosto. É uma coisa sensacional. Eu digo pra vocês que eu adoro fazer conta. Opa, pera aí que o Condor vai colocando ali por dentro ali. Tira, tira, tira. Voltou, o Pablo ficou por dentro. O Condor vai por fora, deixou pra... Que isso, Pablo? Por fora não, Pablão. Por fora não. Wesley Lima, o nosso grande base. JJ sendo modesto. Anda forte. É o que? Eu? Anda forte é o Maverick. O Fênix. Esses aí andam muito forte. O 007. Turma, vamos começar a fazer as contas? Vamos lá. O cara tem 71% de combustível. O cara deu 10 voltas. Se em 10 voltas ele gastou 30. Com 20 voltas, ele vai gastar 60. Com 30 voltas, ele vai gastar 90. Com mais duas, vai dar na faixa 95. Então, por combustível, eles não vão ter que parar. Por pneus, eu acho muito mais difícil, porque você pode ver que praticamente não gasta pneus. Olha aí, ó. Praticamente não gasta pneus esse carro, esta Ferrari. Então, claro que depende da tunagem que cada um tá usando. Mas não é possível, né, turma? Não é possível que tenha aí alguma coisa extremamente absurda. Olha aí o 00, ó. 69, nem chegou nos 70 ainda. É, olha aí quem tá conosco aí, o nosso grande Brunão. Fala, JJ. A vida tá muito corrida. Não estou conseguindo participar das transmissões. Espero que esteja tudo tranquilo. Nosso grande Bruno Lena. É o nosso grande Ega Brunão. Tudo tranquilo, tudo jóia. Obrigado aí pela participação, por marcar presença aí. Nosso grande Brunão, equipe Gaviões. Que repito, hein? Equipe Gaviões que retorna junto com a World Series
agora no início de outubro. Nós estamos em agosto, termina agosto, temos mais setembro para descansarmos, e aí outubro, meu amigo, começa aí a 100% na primeira semana classificatória, e na segunda semana o início das competições da World Series, que é o segundo maior campeonato de AV do mundo. A gente só perde para o RC porque nós não temos 280 mil dólares para te dar, senão a gente não perdia não. Vamos lá, primeira posição, o brasileiro 007 vem trazendo o título para o Brasil. Segundo colocado, Estilo. Wesley Lima, o nosso Bazinga, mas o desgaste dos pneus faz gastar mais combustível. Mas é, olha, vou dizer pra você, é mínimo, viu? Olha os pneus, olha, 11.9, 12 agora, o cara tá com 66. Esse aí vou te falar, viu, Bazinga? O nosso querido Estilo já tá ali com 4% de transmissão. Então aí já muda um pouco o cenário. Mas eu não acredito que eles vão ter que parar. Vamos aguardar a 16ª. Mas eu não acredito não, viu? Não acho que eles vão ter que... A não ser com o cara Dedan. Não acho que eles vão ter que parar, não. Terceira posição. M. Moraes. Tá aí o M. Moraes. Terceira posição pra ele. Temos alguém fora da prova? Não. Estilo segundo. Moraes o terceiro. Savitar o quarto. O Red Shawn, que era o segundo, Red Shawn é o fã da Xuxa, ele já tá um pouquinho mais para trás. O Savitar vem chegando ali no brasileiro, M. Moraes, hein? Vamos lá no carro do Savitar. Savitar, que já foi campeão da World Series como piloto independente. El Savitar, que ela já foi o campeão da World Series como piloto independente. Esse... chamava Racer Savitar, cambiou de tag de tarjeta, agora é Savitar SMX da escuderia mexicana. Buenas noches, FLA Gents, bem-vindo, muito bem-vindo à TVBR, um grande abraço, amigo. FLA Gents é um dos pilotos mais rápidos de FLA. Um grande abraço, amigo. Bem-vindo. Muito bem-vindo. Quinta posição e o doutor. Parece que eles se espalharam um pouco ou não. Sexto colocado, Red Shawn. Sétimo colocado, Kaiser. Oitavo colocado, Condor. O chileno de Chile. Nona posição, Pablo. Olha aí o Pablo, por enquanto o título vem vindo pro Brasil. Por enquanto, o campeão é um brasileiro. Vem trazendo a taça para o Brasil. A prova ainda está no começo, são 13 voltas, teremos 32. 16 é a metade, mas por enquanto aí o 007 vem trazendo o título para o Brasil. Décima volta, Godzilla. Olha aí o Godzilla. Godzilla também tá bem tranquilo. Não tá assustando ninguém não, esse Godzilla. Décima primeira posição, James. Olha aí, James. Décimo segundo, Dice teve um problema, acabou tendo uma desconexão de controle, foi no muro e nunca mais conseguiu abandonar aí essa última posição. Por enquanto, 12º da Stig. Zero, zero, sete, primeira posição. Onze horas 42 minutos no Brasil, lá no México 9:42.
Segunda posição, estilo. Tá aí o estilo. Uma corrida bem disputada. Pode tirar aí. Isso, pode tirar. Uma corrida bem disputada. Você pode ver que nós não vemos batidas. Não há toques, não há batidas. Pilotos extremamente técnicos. Eles, extremamente. Muito técnicos os pilotos. Por isso que nós não vemos batidas. Terceira posição, M. Moraes. O Savitar vem cada vez mais encostando nele. Olha ali o Savitar chegando. Aí o M. Moraes. Olha o Savitar chegando ali atrás, ali, ó. Eles vão terminando ali a parabólica. Dando entrada na reta dos boxes. Olha aí o M. Moraes. Junto dele vem chegando o Savitar. O estilo também não tá muito longe. Você pode ver que o estilo ali tá logo à frente. Vamos girando, vamos girando, vamos girando. Quarta posição, Savitar. Rapaz, tá parecendo RC, viu? Não tem batida, não tem toque, não tem nada, hein? Olha aí, ó. Pilotos extremamente técnicos estão correndo bem próximos uns aos outros. Mas você não vê batida. Olha aí, você não vê nenhum estranhamento. Olha aí, o Idotor, quinta posição. O circuito é Monza. É a grande final do FLA Supercar. Wesley, e esse pneu do 07 aí? Olha, nós não chegamos na 16, mas nós chegamos na 15. Vamos lá? Tá aí, ó. Metade da prova. Olha o que eu falei pra vocês aí. 007. Primeira posição, trazendo o título pro Brasil. Pneu mais gasto tá com 19. Corrida, combustível 53. Olha, eu duvido muito, pelo menos por enquanto, que ele tenha que parar. Direção de prova me chamando. Fala, Mistura. Pera aí que o Mistura tá me chamando aqui, galera. Entendi. Pessoal, direção de prova aqui nos tá informando. Tá, entendi. Beleza, entendi. Pessoal, nesta grande final, nós temos uma parada. Ô, Bazinga, para tudo. Nessa grande final, nós temos uma parada obrigatória. Então, todos os pilotos terão que fazer uma parada. Então, para tudo. Mesmo que ele tivesse ali. Ele tem aparelho para ir até o final. Mas ele vai ter uma parada obrigatória. Mas olha, vou dizer pra vocês, a não ser que seja uma desconexão, tá difícil pra ele perder essa corrida, hein? Eu acho que o título vem pro Brasil. Segunda posição, M. Moraes, mais um brasileiro. Tá com o carro mais desgastado. Terceira posição, SMX Savitar. Na terceira posição, Savitar. Olha aí o Savitar, terceira posição para ele. Pode pôr nas onboards um pouco. Põe nas onboards. Quarto colocado, e o Doutor. Olha aí o Idotor. O Idotor vai aproveitando, fazendo sua parada, hein? Lembrando, pessoal, qualquer piloto pode ser o campeão. Quem chegar na frente, quem vencer a corrida, leva o título. Esta é a
quinta a sexta. A sexta e grande final, etapa aí do FLA Supercar. Olha aí o Kaiser rasgando a reta, SMX Kaiser. Salve, salve ali o Wesley, o Bazinga sacou. E quem acaba de chegar ali dando uma boa noite é o nosso grande Polenta. Muito boa noite, Polenta. Passando para mandar aquele alô pro amigo. Aê, Polenta, aquele abraço, Polenta. Valeu pela presença, seja muito bem-vindo, Polenta. Sexta posição, Pablo. Aí o Pablo CR. Olha aí o Pablo. Pablo vai tentando chegar ali no Kaiser, hein? Sétima posição, James. Tá disputando posição, tá disputando posição, mistura. James e Estilo. Vamos lá no carro do Estilo, disputa pela sétima posição. Um toque entre eles, vai fechando a porta ali o Estilo. James ficou por dentro, Estilo por fora. Ele vai mostrando qual que é o estilo dele para o James. A preferência ainda é do James. Ficou por dentro o James. Só que o James espalhou. Voltou o estilo. Colocou por dentro, ficou por fora o James. Agora eles vão rasgando a reta os dois juntos. Um do lado, outro do outro. Eles também podem ser os campeões. Basta que vençam a corrida. Por enquanto o grande campeão vai sendo ele. 007 foi ali. O estilo mergulhou, segurou. Nona posição. Segura, segura no James. Segura no James. Olha aí. Eles seguem disputando a posição. Wesley Lima, o Bazinga, eu acho que o 007 não perde essa corrida não. Segunda de Lesmo. Eles vão dando início aí a Del Serralho. O estilo conseguiu abrir, hein? Abriu ali. O estilo, eu vou colocar o mapa. Vamos colocar o mapinha, põe o mapinha, mistura. Não, o mapinha. Isso. Vamos lá, turma. Vamos ver ali desde o primeiro colocado. Peraí, deixa eu tirar essa aqui. Isso, vamos lá. Primeiro colocado, 007. Eu vou piscar pra você na tela do primeiro pra onde tá o segundo. Olha aí. Tô piscando pra você na tela, primeiro e segundo. Segunda posição é outro brasileiro, olha o Brasil. Segundo e terceiro, vou piscar pra você. Segundo e terceiro. Vamos lá pro terceiro colocado. Tá aí o Savitar querendo levar o título pro México. Terceiro e quarto, tô piscando pra você ver no mapa a diferença. Olha aí. Quarto colocado. Quarto e quinto, tô piscando pra você. Quarto é o Pablo, quinto é o estilo. Olha a diferença aí, tô piscando pra você. Quinta posição, estilo. O Polenta me diz: fizeste falta ontem, Jota. Rapaz, vou dizer pra você, hein.
Tomara que tenham arrumado de vez essa internet aqui. Parece que agora vai. Parece que agora vai. Entre o quinto e o sexto. Olha aí, tô piscando pra você. Quinto e o sexto. Sexto é o Will Doutor. Sexto e sétimo, piscando pra você. Tão juntos, tão juntos. Tão juntos aí. Sétima posição, James. Sexto e sétimo, tão juntos. Sétimo é o Red Sean. O Bazinga acha que o 007 não perde. Olha o Red Sean por fora. Olha o Red Sean por fora, vai colocando ali por fora, agora vai inverter, ele vai ficar por dentro. O James tentou resistir, eles se tocam, espalhou o James. Assume a sexta posição, Red Sean. Oitavo colocado, Dice. Oitava posição para ele. Nono colocado, Condor. Olha aí o Condor. Décima posição, Kaiser. Décimo primeiro, Pablo. Décimo segundo, Godzilla. Segura aí, Godzilla. Vamos tocar a Peppa pra você. Não, segurou o Godzilla. Aí, turma, voltando, primeira posição, 007, vai abrindo cada vez mais, hein? Vai abrindo cada vez mais o 007. São grandes as chances de trazer esse título pro Brasil. Terceira posição, Savitar, tá sozinho. Quarto colocado, Estilo. Quinto, Will Doutor. Sexto, Red Sean. Sétimo, James. Oitavo da Stig, faltando apenas 10 voltas para o final, não mais do que isso. 10 voltas para o final. Repito para você, o título vem vindo para o Brasil. Nono colocado, Condor. Olha aí o Condor. Eu vou inverter as câmeras. Mistura, põe aquela câmera. Isso. Terceira posição, Savitar. Quem acaba de chegar no nosso chat é Gerson Daniel J. Amigo. Boa noite, cheguei atrasado, desculpe. Tamo junto aí, Gerson Daniel, tudo bem? A família, tudo certo? Grande abraço, satisfação enorme. Seja muito bem-vindo. Wesley Bazinga tá dizendo que a Ferrari é linda.
quarta posição, estilo. Olha aí o estilo. Quarta posição para ele. Olha aí o estilo. Douglas Medeiros, boa noite, muito boa noite, Douglas Medeiros. Seja bem-vindo, satisfação. Você está acompanhando aí a grande final da FLA Supercar, campeonato internacional, que envolveu aí equipes representando o Brasil, Colômbia, Costa Rica, México e Argentina. E para nossa alegria tem um brasileiro trazendo o título. O 007 vem trazendo o título por enquanto, em já 23 voltas, ele vem trazendo o título para o Brasil. Vamos girando, vamos girar. 12ª e última posição. Este aí é o Godzilla. Tá aí o Godzilla. Olha aí o Godzilla. 11º, Pablo. Olha aí o Pablo. Wesley Lima, e aí Gerson, beleza? Ele ali conversando entre eles, né? O Gerson dizendo que tá tudo bem, graças a Deus, que tá tudo ótimo. Isso é muito bom. Muito legal mesmo, Gerson. Satisfação. Pode tirar o mapinha, mistura? Pode. Ó, pode põe lá no board ali que eu acho que nós vamos ter uma disputa, hein? Põe lá no Pablo, que o Pablo vai tentando chegar ali no Kaiser, hein? Olha aí, hein? O Pablo vai tentando chegar ali no Kaiser. Vamos ver se ele vai conseguir chegar, hein? 24 voltas de 32. Aí o Pablo, Forza Latino América, vai tentando chegar ali no Kaiser, escuderia mexicana. E vai chegando, hein? E vai chegando. Vai encostando ali o Pablo. Primeira de Lesmo. Põe o painel dele, põe o painel. Colocou do lado, tira o painel, o Kaiser ficou! Colocou do lado, foi embora! O Pablo assumindo a 10ª posição, eu pensei que ia dar disputa. Pensei que o Kaiser ali ia tentar segurar ali, ia disputar a posição. Mas nem teve como, não conseguiu fazer muita coisa. Olha o Kaiser pra cima do Pablo. Agora é a vez do Kaiser, é a vez do Pablo se defender. Bem-vindo, Kaiser. Vai deixar pra mergulhar, mergulhou. Colocou por dentro. Reassume a 10ª posição. Agora volta o Pablo. E aí eles vão. Tom e Jerry. Bem-vindo, Pablo. Quinta marcha, 249-51-6. Sexta marcha, sobe o giro, 271, 77, 282, 284, 86, 87, 88, 89, 91, 93, bateu 93, voltou, hein? Vai ali acompanhando o Pablo. Agora o Kaiser vai ficando por dentro, puxou pro meio ali para tomar a tangência. Vem o Pablo de novo, fizeram a segunda variante, vão chegar para a primeira de Lesmo. Já faz uma volta que nós estamos neles e uma volta que eles estão disputando.
pequeno toque. Gerson, Jota, amigo, será sempre um prazer, uma honra poder assistir suas lives. Sempre tamo junto. Um grande abraço, Gerson. Novamente, muito obrigado pela participação. Ele tá ali conversando com o Wesley, dizendo que está tudo bem. E olha aí o Pablo, hein? 26 voltas de 32, uma parada obrigatória. Temos dois brasileiros na ponta. Lembrando que quem vencer a corrida traz o título. Quem vencer a corrida traz o título do FLA Supercar. Olha o Pablo. Ele vai, põe na onboard de novo, mistura, ele não desistiu. Olha o Pablo pra cima do Kaiser. Ele vem pegando o vento, vai balançando de um lado o Kaiser, balançando de outro. Eles vão rasgando a reta de Monza, não tem variante. Puxou a linha de dentro o Kaiser. Segunda variante. Jota, não tem batida? Não, meu amigo. Não tem batida. Vamos escutar um pouco o motor do Pablo. Acelera essa Ferrari pra nós aí, Pablo. Bonito, bonito o som ali, o motor da Ferrari do Pablo, como é bonito o som de todas, essa Ferrari F40. E agora parece que vai, hein? Veio de vez o Pablo ali, vai tentando pegar o vácuo, 27 de 32, a prova vai se encaminhando para o final, e segue aí a disputa pela nona posição entre o Kaiser e o Pablo. Gerson Daniel, peraí, Gerson, Pablo conseguiu segurar, ia ser um acidente fenomenal, mas o Pablo conseguiu segurar. Gerson Jota, um dia, se Deus quiser e permitir, eu serei piloto do Forza, da equipe TV EBR. Brigadão, com certeza. Com certeza. Wesley Lima. Aí sim, Gerson. Aí é top. Turma, faltando somente 4 voltinhas pro final. Vamos girar? Vamos girar antes de ir lá pra frente. Faltando 4 voltas pro final. 12º SMX James. La 12ª posição SMX James. Décimo primeiro Godzilla. Aí está Godzilla, 11ª posição. 10º colocado, Pablo CR. Aí está Pablo. E ele ali, sempre atrás do Kaiser, perseguindo o Kaiser. Nós ficamos aí umas 3 voltas junto com eles. A corrida vai se encaminhando para o final. Eles seguem disputando ali, olha o Pablo. O Pablo tá dando uma pressão.
no Kaiser, que eu vou dizer pra vocês que o Kaiser, ele tá igual aquele cuscuz mineiro. Ele tá ali, meu amigo, suando. Tá parecendo um fundi. Mas tá suando igual um fundi ali o Kaiser. Já faz tempo que o Pablo tá ali. 29 de 32. Cada hora vai diminuindo mais o tempo. Lá na frente, dois brasileiros. Eu te lembro, meu amigo, que quem ganhar a corrida é campeão. Foram mais de um mês, ô Pablo! Pablo! Ele acabou escapando, perdeu ali totalmente o controle. Vamos desejar aí uma boa sorte pro Pablo. Nona posição, Kaiser. Tá aí o Kaiser, nona posição pra ele. Lembrando que foi mais de um mês de competições. Os 12 melhores pilotos do campeonato se classificaram para hoje fazer esta grande final. E quem ganha a corrida hoje é o campeão. Oitava posição, Condor. Olha o Condor aí. Wesley Lima, nosso grande bazinga, tá dizendo que para ele uma das melhores pistas do Forza, né? Enfim, pista de corrida é Monza. O Gerson Daniel tá dizendo que gostou da pista. Sétima posição, Red Sean. Tá aí, sétimo colocado, Red Sean. Faltando duas voltas para o final. Sexto colocado da Stig. Olha aí da Stig. Sexta posição para ele. Gerson Daniel diz: a Peppa cantou, mistura! Prepara o tema da vitória, porque o 007 é Brasil, e ali na tela eu tô vendo que ele tá em primeiro. E tem mais um brasileiro lá, M. Moraes em segundo. Quinta posição, estilo. Olha aí o estilo, quinta posição para ele. O estilo que vai ali, chegando para pressionar o Savitar. Passaram ali pela primeira de Lesmo. Olha aí o estilo, vamos segurar um pouquinho neles. Já já nós vamos lá para frente. Olha aí o estilo tentando pegar o Savitar. Eu sei que você tá louco pra eu ir lá pra frente, eu já vou. Olha os dois ali. Acabaram de fazer as caras e dão entrada aí na parabólica. Trigésima primeira. O estilo ali vai fazendo o que dá, hein? Mas ele não consegue chegar no Savitar. Terceira posição, Will Dottor. Aí o Will Dottor. Segundo colocado, M. Moraes, mais um brasileiro. Tinha uma parada obrigatória, hein? Vê aí se o M. Moraes parou. Parou? O M. Moraes parou.
Olha aí os brasileiros vindo para fazer dobradinha, hein? E lá na frente, 007 vem dando entrada na última volta. Entrou na última volta, 007. Bem-vindo ele. Nos últimos metros, foi mais de um mês de campeonato. Os 12 melhores se classificaram para hoje se enfrentarem na grande final. Ele fez ali a segunda variante. Ele vem com muita atenção na ponta dos dedos, o 007. Entrou na primeira de lesmo. Fez a segunda também. Vem vindo pra descer a Del Serralho. Vai chegar nas caras pra entrar na parabólica, o 007. Vem vindo ele pra ser campeão. Ele que hoje é Brasil. Para trazer o título para o Brasil. E na segunda posição também outro brasileiro, o M. Moraes. Olha aí o 007. Prepara o tema da vitória, mistura que ele vem vindo para ser campeão. Não é apenas uma corrida, meu amigo, é um campeonato. Apontou na reta. Vem vindo ele para passar. Vai passar o 007. Título, o nome dele, é 007. Tá ele aí, 00, solta o cinto, levanta do banco, bota a cara pra fora e fala: é campeão, campeão FLA Supercar 007, dobradinha aí da galera da Brazucas, vencendo com segunda posição. Terceiro, FLA. No chat, ele tá dizendo: e aí, Jota? É nós! É Brasil! Campeão FLA Supercar, o título é do Brasil, é do 007. Aí, terminou a sua volta da vitória. Mistura, toca aí uma música bem alegre pro 007. Vamos para o resultado da corrida. Fala, 007 é campeão. Tá lá! Campeão! Depois de um mês, ele, o homem do momento, 007. Segundo, Moraes. Uma punição. Em terceiro, o Doutor. Quarto, Savitar. Quinto, Estilo. Sexto, Redstone. Sétimo, da Sting. Oitavo, Condor. Nono, Kaiser. Décimo, Pablo. Décimo primeiro, Godzilla. Décimo segundo, Chen. Campeão de punições, Redstone. 15 punições. Campeão do Fair Play, M.
Alexandre Moraes com uma punição. Mas hoje a noite vai ser pequena pra galera lá da Brazucas Racing. O título vem pro Brasil, meu amigo. É ele, campeão 007. Obrigado, Douglas Medeiros. Davi Gomes Ortega. Grande abraço. O nosso grande 007 tá ali festejando o título. Gerson Daniel, Wesley Lima Baziga. Polenta também teve com a gente, FLA Jazz, a galera da equipe Campeões de Automobilismo, Luísa Rios, Papa George. Foram estes que estiveram conosco, mas eu não posso esquecer do Diego Horn. E jamais, jamais esquecer do Carpissá. Meu amigo, meia-noite 18. Tá aí 007, curte que o título é seu. Uma boa festa pra vocês. Festeja, cara. Festeja, porque só os bons é que são campeões. Um grande abraço a todos. Galera, obrigado pela presença. Galera aí da MR, parabéns aí pela dobradinha. 00, boa festa pra vocês. Turma, eu vou ficando por aqui. Aquele grande abraço. Gerson, valeu pela força. Wesley, Baziga, tamo junto. Turminha, até a próxima. Fiquem todos com Deus. Vamos junto, turma. Todos com Deus. Fiquem com Deus. Um grande abraço.